E aí, galera? Tudo bem? Como estamos? Preparados para treinar hoje? Treinar o core? Tem alguém aí? Vai me dando notícias. Se tiver alguém aí já, fala para mim, manda uma mensagem. Quero saber quem é que tá por aí já. Hoje nós temos um treino, tá bom? Um treino. Então já empurra aí teu móvel. E bora treinar, galerinha, ok? Manda mensagem pra mim aí, se vocês puderem, tá? Manda mensagem aí, se der pra mim. Tudo bem? Combinadinho? Sim? Bom, pessoal, eu vou dar um tempinho aqui, porque a galera tá chegando, né? A gente combinou meio-dia, mas é claro que algumas pessoas demoram um pouquinho mais pra entrar. Então, eu vou dar uma conversada com vocês aqui primeiro. Vou explicar quem eu sou, porque tem algumas pessoas que talvez não me conheçam, né? Então, eu sou a Verinha, professora do CPUSP, dou aula de hidroginástica, dou aula de deep running e também dou aula de treinamento funcional. Quem tá por aí? Renatinha! Vai falando pra mim, galera, o seguinte, ó, vai mandando uma mensagem falando se vocês estão me ouvindo, se o som tá bom pra vocês, tá bom? É, se eu tô falando baixo, se eu tô falando alto, vai colocando aí pra mim, tá? É, eu queria saber também se a luz tá legal, se vocês estão conseguindo me ver bem. Eu agora tô aqui sentadinha, mas na verdade a gente vai trabalhar bastante em pé e a gente vai trabalhar bastante no chão também. Por isso que eu pedi pra vocês, se vocês podiam arrumar um tapete ou um cobertor. Ou quem tiver colchonete, a gente não vai usar nenhum tipo de recurso de sobrecarga. É só o nosso corpo mesmo, tá? Mas no chão, como a gente vai fazer muito exercício deitado, é legal vocês terem alguma coisinha pra não machucar as costas, tá bom? Oi, Tati, tudo bem? Valeu, Tati, obrigado aí. Vai me dando retorno aí, galera, nesses primeiros minutos. Vai falando pra mim se vocês estão me ouvindo bem. Estão me ouvindo bem? Ok. A luz tá boa. Tá um pouco escuro, né? Eu sei. Tentei colocar uma luz melhor aqui do meu lado. Não sei se ajudou muito, né? Mas vamos que vamos, certo? Quem mais tá por aí? Marcinha! Ê, tudo bem, meu amor? Como vai a Marcinha? Então, ó, agradecer aí já de cara a galera do site que ajuda pra caramba a gente nessas questões tecnológicas, né? A galera que me conhece, que tá aí, que me conhece, sabe que eu sou tecnofóbica, como diz um grande amigo meu, ele me chama de tecnofóbica. E eu sou mesmo tecnofóbica, gente. Tenho muita dificuldade com tecnologia, né? Som tá ótimo, imagem também. E a luz, tá boa? Hã? Depois, quando eu ficar em pé e quando eu for pro chão, eu quero que vocês também me ajudem nesse sentido, tá bom, pessoal? É, então, agradecer aí, galera do site. Muito, muito, muito obrigada mesmo por toda a força que vocês dão pra gente. O Fernandão, que fica lá nos bastidores, né? A Marcinha, a Fabi, Carol, bom, a Kika, Danilo, Vinícius, todo mundo, né? Todo mundo se ajudando aí para que a gente consiga levar para vocês uma possibilidade de, neste momento que a gente não está podendo treinar fora, de vocês manterem a condição física de vocês. Esse é o nosso maior objetivo, que vocês mantenham o condicionamento físico de vocês mesmo em casa, né? Legal aí? Fala, Pati! A Pati, esqueci da Pati, gente, ó, tá vendo como é ruim quando você começa a dar o nome de todo mundo, você esquece de alguém e a pessoa fica chateada, né? Não fica chateada não, hein, Pati, tá bom? Bom, galerinha, ó, pessoalzinho tá chegando aí, tem 4 minutinhos já que a gente entrou, então eu vou começar a falar agora especificamente o que nós vamos fazer hoje. Então vamos lá, a gente vai treinar, tá? Óbvio que eu vou também fazer os exercícios aqui junto com vocês, tá? Mas quem vai treinar mesmo, ó, são vocês, não sou eu não, tá bom? Deixa eu ver quem mais tá por aí. Oi, Marcos! Paulinho, obrigada, chegou! Então, assim, quem vai treinar são vocês, tá? É, eu vou ficar aqui dando, digamos assim, as orientações e controlando o tempo, porque o nosso treino hoje
Ele vai ser um treino onde a gente vai ter umas tarefas para cumprir dentro de um período de tempo, tá bom? Depois eu vou explicar melhor isso, tá? Vamos lá, quem mais tá por aí? Quem precisa... A Marcinha tem que treinar junto, sim. É isso aí, Marcinha. Afasta aí os móveis e bora treinar, tá bom? Quem mais tá chegando? Cata, tudo bem? Valeu, Cata. Obrigada aí. A Cata treina com a gente toda quarta e domingo. Grande Cata, muito bem. Brigadão. Quem mais tá aí? Aí, galerinha, agora vamos lá. Vamos falar, então, um pouco sobre o nosso tema específico de hoje. A gente vai falar sobre treinamento do core, ok? Então, vamos eu sei que tem muita gente aí que já conhece, sabe o que é o treinamento do core e tal, mas talvez algumas pessoas que estão conosco aí não conheçam exatamente esse termo, não saibam exatamente o que é o core. Então, vamos falar um pouquinho sobre o core. O core é um termo que a gente usa na nossa área, na educação física, já tem bastante tempo. Se você for pegar a origem da palavra, o que significa core? Core significa núcleo, centro, tá? Núcleo, centro. Então, para nós, seria o centro do nosso corpo. Algumas pessoas chamam de centro de gravidade e tal, mas na verdade é o centro mesmo do nosso corpo. Tem esse sentido a palavra core. Só que tem muita gente que entende que o core é o abdômen, né? Ah, core, treinar o core é treinar o abdômen. Então tá, vamos treinar o core. E mesmo a gente, os professores de educação física, a gente tem muito hábito de falar isso. Ó, galera, ativa o core, tal, falando, se relacionando ao abdômen. É que o abdômen, ele faz parte do core. Então, vamos tentar conceituar um pouquinho, tá? Core. É um complexo, a gente chama de complexo lombo-pélvico-quadril, tá? Complexo lombo-pélvico-quadril. Então, são 29 músculos que trabalham juntos aí, que a gente precisa deles trabalhando juntos, pra quê? Pra que a gente tenha uma melhor estabilidade, uma estabilização boa, tá? E todos os nossos movimentos, eles saem do centro do nosso corpo, do core. Se você tiver um core treinado, se você conseguir deixar o teu core treinado, com resistência, com força, com coordenação intramuscular, cara, é muito legal, porque melhora muito a sua performance. Ah, mas eu não sou atleta, velhinha. Não, não tô falando de atleta, não. Tô falando de você, que no seu dia a dia entra e sai do carro, senta e levanta do sofá, senta no chão para brincar com as crianças, pega seus filhos ou seus netos do chão e traz para o colo, abaixa para pegar alguma coisa que está no chão, que caiu, ou vai pegar alguma coisa que está distante de você e você tem que ir lá longe buscar. Se você tiver um core treinado, se você souber ativar o seu core, a probabilidade de você se machucar, ela é muito baixa. Porque você consegue trabalhar o seu equilíbrio muscular, a sua aceleração e a sua desaceleração na hora de realizar um movimento. Então, treinar o core não é só para atleta, não. Óbvio que os atletas precisam treinar muito, né? Mas nós, pobres mortais, como eu costumo dizer, né? Nós precisamos sim treinar muito o core. Então vamos lá, são 29 músculos, não são só os músculos do abdômen. Quando a gente fala de abdômen, a gente fala basicamente do quê? Reto abdominal, né? Os oblíquos, certo? E o transverso. Mas a gente envolve também os músculos da parte posterior do nosso corpo. Tá? A gente trabalha glúteo, a gente trabalha quadrado lombar, a gente trabalha isquiotibiais, que são os músculos posteriores da sua coxa, tá? E você trabalha principalmente os músculos mais profundos do seu tronco. Aqueles músculos que a gente não vê,
mas eles estão lá dentro do nosso corpo, do lado da nossa coluna, segurando a nossa coluna, dando a estabilidade para a nossa coluna. Quando a gente consegue trabalhar esses músculos mais profundos, aí ficou tudo lindo. Deu para entender, galera? Sim? Tudo bem? Fala, Marcelão, Taninha, obrigado aí, Edinete, obrigada por estarem aí. Então, galera, é o seguinte, quando a gente falar de treinar o core, não vamos mais pensar só no abdominal. Ah, mas o abdômen é importante, sem dúvida, super, super, super importante. Mas a gente vai treinar o abdômen, vai treinar a parte posterior de quadril também e a gente vai treinar também costas, o nosso latíssimo do dorso, o nosso grande dorsal. Então, olha só. 29 músculos que a gente tem que conseguir melhorar a condição dele para que você melhore o seu treinamento do core. Então, não assustem hoje que em muitos exercícios nós não vamos estar trabalhando especificamente o abdômen, mas a gente está trabalhando sim, porque ele está envolvido com os outros músculos. É tudo uma coordenação muscular aí. Ok, galera? Deu para entender isso? Fala para mim se vocês estão me entendendo, se vocês ouviram o que eu disse. Por enquanto, sim. Tá tudo bem aí, galerinha? Então, tá bom. Água do lado. Pega a sua aguinha e agora vocês vão me ajudar a montar. 29 é muito. É verdade, né? São 29 músculos. Vocês vão me ajudar agora a ver a distância aqui, tá bom? Então vamos lá, ó. Eu vou ficar em alguns momentos em pé e eu quero saber se vocês conseguem me enxergar aqui. Sim ou não? Deixa eu ver. Reenxergam? Sim! Ok, tá bom. Então, ó, aqui eu vou ficar em pé e em alguns momentos eu vou deitar. Quando eu for deitar, galerinha, eu vou abaixar um pouquinho a câmera para vocês visualizarem melhor, tá? É, deixa a aguinha aí do lado, hein, galera, por favor. Ok? Tranquilo, turma? Então tá bom. Então eu vou explicar para vocês agora como vai ser o nosso aquecimento. A gente vai começar fazendo um trabalhozinho de mobilidade bem básico, mas bem básico mesmo, tá? Só pra gente dar uma ativadinha nos nossos ombros e descansar da cadeira que vocês ficaram sentadinhos agora de manhã, porque vocês estavam trabalhando provavelmente sentadinhos, né? Então, bora ficar em pé, tá? E eu vou trabalhar com vocês um pouquinho a mobilidade. Então, vou virar um tiquinho a câmera só pra vocês poderem me enxergar um pouquinho melhor. Vamos lá. Ó. Ficamos em pé, tá? Se vocês não estiverem me vendo, avisa, hein? Ok? Ficamos em pé. Deixa lá o teu corpo retinho e antes de qualquer coisa, espreguiça. Isso. Dá uma espreguiçada. Olha a minha boca. Ai, que preguiça. Isso. Então agora a gente fala assim, ó. Sai desse corpo preguiça que não te pertence. Ok. Vamos começar trabalhando o nosso ombro. Porque a gente vai fazer muito apoio de frente. Então, eu preciso que vocês trabalhem um pouquinho aqui o ombro, tá bom? Frente para trás, trás para frente. Vamos lá. Vocês conseguem me ouvir eu indo lá para trás, sim ou não? Ah, estou a mirar, muito bem, gostei. Oi, Nilza, tudo bem com você, Nilza? Então, vamos lá. Ó, galerinha, agora eu quero isso aqui, ó. Só para ativar, hein? Isso aqui é só para a gente começar. É só pra gente começar. Isso. Faz um movimento. Não é pra você fazer o movimento com força. É só pra ativar realmente a sua articulação, tá bom? Faz agora assim, ó. Frente e atrás. Vou virar de lado pra vocês verem. Sabe o que é legal? Se você conseguir bater palma na frente e bater palma atrás, ó. Tá? Mas deixa a sua mão pra baixo do seu ombro, tá bom? Vamos ver quem tá por aí mais. Ai, a dona Nilza entrou. Quero ver se a Nilza tá treinando ou tá me enrolando só. Isso mesmo. Solta um pouquinho. Ó, põe a tua mão aqui no ombro. Isso. Faz uma asinha. Tá vendo? Ó,
Fecha o cotovelo na frente, abre atrás. Fecha na frente, abre atrás. Mas mantém, tá? O teu cotovelo alinhado. Vamos lá. Isso. Bora nós, galerinha. Tranquilo. Agora, roda de novo aqui, ó. Mas mantendo a sua mão no ombro. E volta. Tranquilo. Ó, a baba da baba, da baba do quiabo, hein? Quero quadril agora, já que nós vamos trabalhar bastante nosso quadril, galera. Então, ó, solta teu quadril, deixa tua perna afastada, mantém as pernas estendidas e libera teu quadril. Solta o quadril, vai o mais longe que você puder, tá? Ó, libera o quadril. Isso. Mas mantenha a sua perna estendida, tudo bem? Sim? Ok. Faz de conta que vocês estão falando pra mim que tudo bem. Agora, ó, círculos com o seu quadril, faz o maior círculo que você puder. Faz alguns círculos de um lado e depois faz o círculo do outro lado. Vamos lá. Ah, a Nilza tá só enrolando, não falei pra vocês? A Nilza entra, maravilhosa, obrigada. É isso mesmo, Nilza, tem que entrar em todas as aulas, prestigiar. Muito bem. Isso. Agora, galera, eu quero ainda o quadril, ó, o movimento do jogador de futebol. Hein? O movimento do jogador de futebol. Vamos lá. Vai. Faz esse movimento e a gente faz de novo, ó. Uma vez de um lado, outra vez do outro, uma vez de um lado, outra vez do outro, tá? Algumas vezes, só pra ativar bem o nosso quadril, que a gente vai precisar muito dele, tá? Agora, ó, eu vou abaixar, vamos ver se vocês conseguem me ver, tá? Então, eu quero isso aqui agora. Deixa teu pé bem separadão, bem longe. Ficar mais perto aqui pra vocês me verem melhor. E vocês vão descer e vão tocar a mão na frente, no meio e atrás. Facinho. Ativando lá, parte posterior agora. Ó, frente, meio, atrás e voltou. Vou fazer de lado. Vai fazendo, hein? Não fica esperando, não. Vai fazendo, galera. Ó, frente, meio, atrás, voltou. Vamos lá. Frente, meio, atrás, voltou. Continuem fazendo esse. Pelo menos, galera, a gente costuma fazer umas 10 vezes, mais ou menos, né? Cada movimento, tá bom? Vamos que vamos. É isso aí. Oi, Babi. Bárbara chegando. Show de bola. É isso aí, galerinha. Agora, eu quero o seu joelho. Eu vou fazer de lado aqui, ó. Solta os joelhos, ó. Solta os joelhos de um lado e agora do outro lado. De um lado e do outro lado. Faz esse movimento com calma, tá bom? Ó, joelho soltando. Faz algumas vezes de um lado e depois faz do outro lado, tá bom? Tranquilo também? Sim ou não? Pra finalizar, ó, vou ficar de lado pra vocês. Eu quero um molejo alternado. Então, você vai fazer aqui, ó. Fica bem na pontinha do seu pé mesmo, tá? Sobe bem na pontinha do seu pé, ó. Faz um molejinho alternado. Tranquilo? Sim ou não? Ó, tem um exercício que ele é um clássico e que a gente precisa fazer esse exercício, que é o exercício do Marcelo, marido da Babi, que é a molinha. Então, agora faz a molinha aí, galera, ó. Solta. Isso. Solta aí. Tranquilo? Isso, fala pra mim. Deu uma ativadinha aí? Sim ou não? A Marcinha disse que deu. Ela falou que sim. Oi, Dedê. Agora que eu vi que a Denise tá aí. Oi. Eu não consigo ver todo mundo, gente. Desculpa, tá bom? Então, vamos lá. Galerinha, agora é o seguinte. Dá uma relaxada. Pega água. Toma água. Show. Presta atenção. Não precisa anotar. Tá bom? Os meus alunos que treinam com a gente na quarta e no domingo, eles anotam o treino, né? Porque eu sou péssima pra ficar depois mandando o treino. Mas esse não precisa anotar. Por quê? Porque eu vou ficar falando e porque depois essa nossa live vai ficar salva. Então não tem problema. Você assiste depois, anota depois. Agora só presta atenção. Aquecimento, ok? Ih, mas isso não foi aquecimento, Verinha? Não, isso só foi mobilidade. A gente só estava acordando as nossas articulações para treinar.
Agora a gente vai aquecer, tá bom? Então vamos ver como é que será esse nosso aquecimento. Esse nosso aquecimento tem 4 exercícios. Super fácil, hein? Ó, muito facinho. 4 exercícios, tá bom? E você vai realizar durante 40 segundos o exercício. Olha que fácil! E você vai ter 20 segundos para você descansar para o próximo exercício. Então, 4 exercícios, 40, descansa 20, 40, descansa 20, 40, descansa 20, 40, descansa 20. Baba, não é? Total, quanto que vai ter? 4 minutinhos. Só que a gente vai fazer isso 2 vezes. Então, na realidade, o total vão ser 7 minutos e 40 de aquecimento. E eu vou ficar aqui com vocês no cronômetro, tá? Eu não vou ficar fazendo todos os exercícios. Eu vou ficar dando dicas de como realizar os exercícios. Mas primeiro eu vou explicar os 4 exercícios. Vocês estão prontos? Diga aí sim ou não. Quem mais entrou? Vaninha? Ó, galera, vamos lá. Vamos ver como é que são esses exercícios, tá? Atenção! Primeiro exercício, o polichinelo sumô, tá? Então, olha como é que a gente vai realizar. Poli sumô. Então, você vai afastar aqui a sua perna e você vai começar com a sua mão lá embaixo, no chão, tudo bem? Aí, quando você sobe, você bate a palma em cima e o pé fecha. Facinho, ó. Abaixei, subi. Abaixei, subi, abaixei. Esse é o nosso polichinelo sumô. E você vai fazer durante 40 segundos. Depois disso, a gente vai fazer o mountain climbing. Olha pra mim como é que é. Vou fazer aqui meio na diagonal. Uma prancha alta, tudo bem. Não deixa o quadril descer, nem subir. Pranchinha. Você vai trazer o seu pé direito do lado da sua mão direita. E volta. E aí, pé esquerdo do lado da sua mão esquerda e volta, tudo bem? É isso, ó, só isso, baba. Terceiro exercício, a gente vai fazer um abdominal, pega lá, ó, deixa ser o colchonetinho, tá? Vou fazer aqui meio na diagonal pra vocês, ó, um abdominal bem facinho, um crunchzinho. Deixa teu pé perto do seu quadril, mão atrás da cabeça e você vai subir aqui, ó, curtinho. Tira o ombro do chão e deixa a tua coluna apoiada ainda, ó, tá vendo? Eu tô com a coluna apoiada, ó. E esmaga o seu abdômen, fechou? Esse daí foi o nosso terceiro. O nosso último, uma flexão de braço apoiado no joelho. Fácil. Ó, tô fazendo na diagonal que eu acho que fica melhor pra vocês visualizarem. Joelho. Tá vendo meu pé? Fora. Ó, aqui. Vou fazer uma flexão de braço. Vou sumir da câmera um pouquinho, ó. Quando eu subo na flexão, toco a mão no ombro. Tudo bem? Ó, flexão de braço. Toca a mão no ombro. Deu pra entender? Flexão de braço. No joelho, tocando a mão no ombro. Vem, é isso aí o aquecimento? É. Isso é só o aquecimento, galerinha, tá? Presta atenção. Não é pra fazer rápido. Não é pra se preocupar com o número de repetições. O que vocês têm que se preocupar agora é com a técnica. E ativar agora os músculos. Fechou? Eu quero saber se vocês estão prontos. Isso, Marcinha. Poli sumô. Fala, Mikiko. Tudo bem? Cata, vamos lá? Vocês estão prontos? Alguém manda uma mensagem. Oi, Kika. Tudo bem? Galera, vamos que vamos? Vou começar o treino. Como eu disse pra vocês, agora é com vocês. Eu vou estar aqui, ó, no controle. Thay, tá pronta? Quem mais tá pronto aí? Dá um oi pra mim aí. Quem mais tá pronto? A Thay colocou que tá pronto. Babi, bora. Vamos que vamos. Fala, Denis. Né? Eu quero saber você treinando, hein, Denis? Vamos lá. Então tá bom. Galerinha, 40 segundos. Poli sumô. Atenção que agora eu só fico no cronômetro, ok?
Preparou? Tá valendo. 40 segundinhos de poli sumô. Vou relembrar para vocês como é que é e vocês não parem, tá? Não parem, ok? Ó, não parem. Vamos lá. Isso, 40 segundinhos, poli sumô. Vambora, vambora. Agora não fala comigo, porque agora vocês estão treinando. Agora não fala comigo, não. Se tá escrevendo, não tá treinando. Agora é para treinar. Depois eu vou deixar um momento para vocês falarem comigo de novo. Ok? Vamos que vamos. Aí, Vanessinha, vambora. 5, 4, 3, 2, 1. Deu. Descansa. 20 segundos. Agora vamos para o nosso próximo exercício, que é o mountain climbing. Lembra qual é? Aqui, ó. O pé do lado. Tá bom? Prepara, galera. 4, 3, 2, 1. Tá valendo. Mountain climbing agora durante 40 segundos. Relembrando aqui pra vocês, ó. Tá? Relembrando, ó. Ok? Mountain climbing. 40 segundinhos. Tranquilo, turma? Bora lá. Lembra, deixa teu braço empurrando o chão. Fecha sua escápula, ok? Para manter o seu peito aberto durante o mountain climb, ok? E o pé vem do lado da sua mão. 33 segundos já foram. Vamos lá. 4, 3, 2, 1. Parou. Descansa. Prepara para o terceiro exercício. Qual é o terceiro? Crunchzinho básico. A baba da baba, da baba do quiabo. Atenção. 5, 4, 3, 2, tá valendo. Crunch, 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 crunch. Vai embora. Quanto tempo? 40 segundos. Vai. Lembra, tira o ombro, mas fica apoiado na sua lombar. Esmaga o seu abdominal. Esmaga o abdominal. Vambora. Vai, já foram 25 segundos. Vai. São 40 segundos. Deixa o seu pé bem apoiado no chão e o calcanhar perto do quadril. Quanto mais seu calcanhar estiver pertinho do quadril, mais legal, hein? Dica. Olha lá, galerinha. Faltam 5, 4, 3, 2, 1. Parou. Último. Flexão de braço com o toque no ombro. Então, vou lembrar aqui, ó. Flexãozinha de braço. Faz a flexão. Toca a mão no ombro. Tudo bem? Prepara. 4, 3, 2, 1, tá valendo. Isso, vambora, galera. Vamos lá. Flexão de braço com toque no ombro. Lembra que quando você faz a flexão de braço, o seu tronco, ele fica totalmente alinhado. O ombro, o quadril e o joelho. É uma linha, tá bom? Se tiver muito difícil, deixa o seu pé apoiado no chão. Se não, tira o pé do chão que fica mais legal. Vambora, 25 segundos. Vai. Vai, galerinha. Faltam só 10 segundos e a gente acaba a primeira rodada. Então, a primeira rodada, né? O primeiro round, vamos falar assim. Acabou. Descansa 20 segundos. Descansa 20 segundos. Voltamos para o primeiro exercício. Qual é o primeiro exercício? Poli sumô. Tudo bem? Vamos lá, faltam 5 segundos. Tá tudo bem por aí, Marcinha? A Kika tá treinando? Tá nada. 2, tá valendo. Poli sumô. Lembram como é que é o poli sumô, galera? Lembram, né? Ó lá, perna afastada. Mão lá embaixo. É isso, ok? Vambora. Vai, galera. Isso aí. Bora nós. Vamos que vamos. 40 segundinhos, hein? 40 segundinhos. Deixa eu ver aqui. A Kika diz que tá calor, não a Marcinha. Olha lá, atenção, galera. Faltam 5 segundos pra acabar o poli sumô e aí a gente vai pro mountain climb. Deu? Parou? Descansa. Vocês têm 20 segundos pra descansar, ó. Aquecimento. Baba. Moleza total, galera. Prepara agora para fazer o mountain climb. Lembra, a prancha, o pé vem do lado da mão e volta, do lado da mão e volta. 4,
3, 2, tá valendo. Foi, mountain climb. Lembra, deixa a sua mão sempre embaixo do seu ombro, ok? A mão fica debaixo do seu ombro e na prancha o mais retinho que você puder também, tá? Aí o pé vem do lado da sua mão, vai lá atrás, vem do lado da mão e vai lá atrás, ok? Já foram 22 segundos, são só 40 segundos, não parem, não parem. Quem tá escrevendo agora é porque não tá fazendo, hein? Ó, o comentário dedura vocês, hein? Quem tá escrevendo é porque não tá fazendo. Eu quero vocês treinando, treinando. Atenção, parou? Ok, galera, prepara agora pra fazer o crunchzinho esmagando o seu abdômen, ok? Prepara lá, vamos que vamos, descansa, tem 20 segundos para descansar e esses 20 segundos são muito importantes, tá bom? Atenção, tá valendo, começou agora o crunch. Solta o ar quando você sobe, ok? E ó, crunch, crunch, amassa mesmo aqui o seu abdômen. Amassa seu abdômen, isso, amassa seu abdômen. Vambora, turminha, vai. Isso mesmo, já foram 20 segundos, são só 40 segundos. Não parem, não desistam, não desistam. Depois do aquecimento eu vou deixar vocês falarem e contarem um pouquinho das suas impressões. Vai, vambora, vambora. Faltam só 5 segundos agora. 4, 3, 2, 1, deu. Descansinho. Falta o que agora? A flexão de braço com o toque no ombro, né? Flexão de braço, toca no ombro, a baba da baba do quiabo. Então prepara, calma que vocês têm tempo para descansar e se preparar para o próximo exercício. Isso é muito, muito importante. Tá valendo, vai. Faz a flexão de braço, toca no ombro, faz a flexão de braço e toca no ombro. É isso mesmo, vamos que vamos. Tá acabando, é o último exercício do aquecimento, pessoal. Vamos lá, vai. Muito bom. Não para, não desiste, que o aquecimento está acabando já, hein? Olha lá, faltam apenas 20 segundinhos. Tranquilo, a baba da baba. Quem tá por aí? Oi, Cissa! Tudo bem, Cissa? Bem-vinda ao treino! É isso aí! Vamos lá! 5, 4, 3, 2, 1... Acabou! Isso! Aquecimento... Feito! Pagou! Aquecimento pagou! Excelente! Galerinha, pega sua água, vamos lá? Aguinha, é isso aí! Tudo bem com vocês? Agora eu gostaria que vocês fizessem comentários, tá bom? Pra eu saber se tá tudo bem! Vamos lá? Façam comentários pra eu saber se tá tudo bem! Isso! Ó, pra mim deu uma travada os comentários. Ah, Thay, já morreu. Ok, Thay, morreu nada. Morremos, mas continuamos passando bem, né? Isso aí. Morremos, mas estamos bem. Ok, Marcinha, obrigada. Legal. Enquanto vocês descansam, eu vou explicar pra vocês o nosso primeiro bloquinho agora do core específico. Fechou, galera? Toma uma água aí. Core específico agora. Então, vamos lá. Eu tenho aqui a minha colinha, tá bom? O primeiro, vou mostrar pra vocês exercício por exercício, tá bom? Primeiro exercício. Ah, são sempre 4 exercícios, tá bom? Eu vou explicar. Primeiro exercício, vamos fazer um pêndulo? Deixa eu ver aqui quem tá falando. Por enquanto, tudo bem. Isso, Renatinha, tudo bem. Paulinho, tudo bem por hora. Show. Então, vamos lá. Primeiro exercício, galera. Ó, atenção. O ideal é você não segurar, mas se você precisar, pode segurar em algum lugar, tá? Não é pra fazer rápido. Lembra, agora, galera, a gente quer ativar o nosso core. Pensa no complexo que eu falei pra vocês. Deixa um pé apoiado, indiferente qual seja, tá bom? Porque você vai fazer 10 vezes. Então, a ideia é você manter o equilíbrio, descer o máximo que você puder e voltar. Desce o máximo que puder e volta. Desce o máximo que pode e volta. Desce o máximo que pode e volta. É um pêndulo que você vai realizar 10 vezes. 10 vezes com uma perna, vira 10 vezes com a outra perna. Mesma coisa, tá?
Tem algumas pessoas que na hora que vão fazer, tocam no chão. É muito legal, pode tocar, mas não precisa, ok? Esse é o primeiro exercício. 10 com uma perna, 10 com a outra perna. Eu vou falar pra vocês, fica tranquilo. Segundo exercício, a gente vai fazer um combo de elevação de quadril com abdômen. Então, galerinha, fazer aqui, ó. Presta atenção. O pé bem pertinho aqui do seu quadril, tá? Nós vamos fazer um abdômen agora completo. Quando você volta, o braço vai para trás e você vai subir o quadril. Desce, sobe, quadril, abdômen, quadril, abdômen, quadril. Não é para fazer rápido, 12 repetições desse. Tudo bem? Eu vou falando depois, não se preocupa não, tá? Aí, galera, eu quero uma prancha lateral com rotação. Vou tentar mostrar aqui, ó. Vamos ver se fica melhor pra vocês, ó. Aqui, pezinho junto, sobe na prancha baixa, braço lá em cima, roda e volta. Quando você voltar, o seu braço vai tentar tocar lá o teto, tá? Você vai rodar o máximo que você puder. E os seus pezinhos, a gente vai tentar deixar eles juntos o tempo todo. Então, ó, quadril alto, lá. Rodei, voltei. Rodei, voltei. Rodei, voltei. Tranquilo? Galera, é devagar. E são 10 de cada lado. 10 de um lado, 10 do outro. Acabou. O último minutinho, você vai ficar na prancha. Prancha. Aqui, ó. Tudo bem? Vai ficar na prancha por um minutinho. Tá todo mundo preparado? Então, vamos lá, hein? Bom, Verinha, explica aí como é que vai ser isso. Vou explicar pra vocês. Esse bloco tem 5 minutos. Você tem, atenção, você tem 1 minuto pra fazer cada tarefa. E se eu acabar antes? Descansa, tá? Se você acabar antes de 1 minuto, descansa. E se eu não conseguir cumprir? Não tem problema nenhum. Passa pro próximo exercício. Não vai ficar marcando no exercício anterior, não. Fechou, galera? Sim ou não? Fala pra mim se vocês entenderam. Tudo bem aí? Então, vamos começar fazendo o pêndulo, tá? Perna lá na frente, perna lá atrás. Preparou? 1 minuto pra fazer 10 vezes com a direita, 10 vezes com a esquerda. Tá valendo. Durante 1 minuto, agora, você tem que realizar 10 pêndulos, tá? Aqui, ó. Ah, só conta quando a perna vai pra frente, claro, né? É 1, 2, só quando a perna vai pra frente que você conta, tá bom? São só 10. Verinha, é pra fazer rápido? Não. Quanto mais devagar você faz, mais tempo você fica ativando o seu core. Então, façam devagar, ok? Façam devagar, até porque vocês têm 1 minuto. Ó, foram 37 segundos. Garanto que já tem gente aí que tá tomando água, olhando pela janela, já brincando com o seu pet, não é verdade? Atenção, tem 10 segundos agora para acabar essa tarefa e preparar a segunda tarefa. A segunda tarefa é aquele combo do abdômen com a elevação do quadril, que vocês vão fazer só 12. Atenção, tá valendo agora. Então, vamos lá. 1 minuto para vocês realizarem 12 repetições, tá? Ó, abdômen e o quadril. Abdômen e quadril. Abdômen e quadril. Tranquilo, galera? A baba, da baba, do quiabo, né? Já foram 30 segundos, são só 12. É muito fácil esse, muito tranquilo. Depois desse, galera, o próximo é aquela prancha lateral, né? Que a gente vai fazer. Ó, vocês têm ainda 15 segundos para realizar as 12 repetições deste combo, ok? Vamos lá? Atenção, agora só tem 8... 7, 6, 5, 4, 3,
dois, prepara a pranchinha lateral agora. São 10 de cada lado, lembra? Então vamos lá. Um, vai lá. Dois, vai lá. Três, vai embora. 10 de um lado, 10 do outro lado, ok? Vamos lá, turma. Tá tudo bem por aí? Stella, você tá treinando? Se tá me mandando mensagem, não tá treinando. Fefe! Vamos, Fefe! Não tem importância que você tá atrasada, não. Vambora. Vai, galerinha. Vai, são 10 de um lado, 10 do outro lado. Ok? 10 de um lado, 10 do outro lado. Tá bom? Faltam ainda 15 segundos. Tranquilo, galera. Não quero que vocês façam rápido. Quero que vocês façam bem feito, ok? Agora vocês têm 5 segundos para ficar na prancha durante 1 minuto. Preparou? Prancha baixa, 1 minuto. Vambora, galera. Segura aí. Não pode descer dessa prancha. Procura olhar para baixo, manter o alongamento da sua cervical com relação à sua coluna, né? Vê se o teu cotovelo está embaixo do teu ombro. Segura aí. Isso. Se você fizer com a perna afastada, é mais fácil. Com a perna fechada, é um pouquinho mais difícil. E vocês têm 25 segundos ainda. Vamos lá, galerinha. Vai. Não desiste, não. Agora é até a morte. Agora é até a morte. Vai. Agora é até a morte. Faltam 20 segundos. Vai. Até a morte. Não para. Não para. Segura. Contrai. Vai, você consegue. Fica na prancha. 10 segundos, galera. Tá acabando. Vamos que vamos. Vai. Prepara. Isso. São 5 segundos agora. Segura. Não para. Isso. 3, 2, 1. Acabou. Ua. Ui. Tudo bem aí? Agora pode escrever. Deixa eu ver. Como é que estão as coisas por aí? Alguém me dá notícias. Ah, que pena, Cícia, que você não tá podendo treinar. Toma água, galera. Não tem importância. Veio prestigiar. Tá bacana. Obrigada. Quero notícias de vocês. Tudo bem aí? Como é que estamos? Manda uma noticiazinha. E agora, galera, tomando muita água, porque o próximo bloco está chegando. O próximo bloco, já vou falar como é que são os próximos exercícios. Stella tá morrendo, normal, faz parte, Stelinha. Olá, galerinha, agora eu quero o seguinte, ó, nós vamos fazer agora 20 repetições e você só pode contar a perna direita. 20 repetições é o próximo bloco. 20 repetições e você só pode contar com a perna direita, quando você for para o lado direito, tá bom? É isso aqui, ó, um esqui com a mão no chão, esse braço tá em cima, essa mão aqui tá pertinho do pé e a outra perna tá estendida lá atrás. Aí você salta e vai pro outro lado. É tudo saltando, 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 ok? Tudo saltando. Só pode contar do lado direito, ok? E são 20, muito bom. Aí, galera, eu vou fazer esse próximo de costas pra vocês, tá bom? A gente vai brincar de para-brisa. Já brincaram de para-brisa com a perna? Então eu vou explicar. Ó, você vai deitar e vai deixar a sua perna super esticadona lá em cima. As duas pernas, braço do lado do corpo, crucifixo aqui, palma da mão pra baixo. Aí você vai descer devagar a sua perna, sem cair, não pode cair. Você tem que segurar e vai puxar do outro lado. E vai voltar do outro lado. E vai voltar do outro lado. Você toca o pé no chão, mas não desmonta, ok? Para-brisa. Sabe quantas vezes vocês vão fazer isso? 10 vezes. É baba. Por quê? Porque é bem devagar. É muito devagar. Mesmo. Muito devagar. Terceiro que a gente vai fazer. Superman. Um Superman adaptadinho. Tá bom? Um Superman adaptadinho. Vou mostrar aqui na diagonal pra vocês. Ó. Acho que dá pra ver.
Tá vendo meu pé aqui no chão? Tira do chão. Junta a perna. A mão tá no chão na frente. Você vai levantar, abrir o peito, tirar a mão do chão aqui, estende e não encosta mais. 10 vezes. Ó. 1, 2, 3. Baba. 10 vezes. Último exercício que vocês vão fazer até a morte é o tatu bola. Tatu bolinha. Ó. Tatu bolinha. Atenção. Ó. Poxa, Verinha, posso colocar meu pé no chão lá atrás, se eu quiser? Pode. Precisa? Não. Se você não quiser, não precisa, ó. Tatu bolinha. Fechou, galera? Fala pra mim se vocês entenderam. Quero ouvir aí. Deixa eu ver. Para-brisa. Com o braço aberto em cruz no chão e a palma da mão para baixo. Ok? É assim, é um crucifixo, ó. Palma da mão para baixo. Isso. Tudo bem, galera? Então, vamos lá. Vocês têm um minutinho para fazer. É baba esse. Esse bloco é bem facinho. Bem tranquilo. Prepara para fazer o primeiro, que é o esqui, tocando a mão no chão. Todo mundo pronto? Sim, Paulinho. Tranquilo, né, Paulinho? Atenção. 1 minuto para fazer 20 esquis. Tá valendo. Só conta o lado direito. Ó. Só conta aqui, ó. Ok? E tem que saltar o tempo todo. Só conta o lado direito. Vai. Só conta o lado direito. Bora. Estelinha, tranquilo. Vai embora, Estelinha. Vai treinar agora. Isso. Nada de me enrolar. Vocês têm 1 minuto para cumprir essa tarefa, ó. É muito baba, galera. É tranquilo demais. Super de boa. Vai lá. Vamos que vamos. Vai, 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 vai. 1 minuto. Faltam 10 segundos, galerinha. 10 segundos. Isso. Vai que nós temos mais um bloco para fazer depois, hein? Tem mais um bloco para fazer depois. 3, 2, 1. Ok. Agora é para-brisa. Vamos lá. Virou, né? Olha lá, galera. Para-brisa. Vou fazer meio de lado para vocês agora aqui. Já tá valendo, hein? Tá valendo. 1 minuto para fazer 10 vezes. Tá? Ó, bem devagar, ó. Bem devagar. Quanto mais devagar você faz, mais tempo você fica ativando a musculatura. Não quero rápido. Não quero que você faça com impulso. Indo de um lado para o outro com impulso. Não. Faz devagar, tá bom? Ó, faltam 20 segundos ainda para você fazer esse, hein? Depois, galerinha, tem o Superman, tá? Que são só 10 de Superman, é babinha. Tranquilo pra caramba. Super sossego, ó. Baba de treino, hein? Babinha de treino. Faltam 5 segundos. Aí já vai pro Superman. Olha lá. 4, 3, 2, 1. Tá valendo. Superman. São só 10. Ó, tira o pé do chão. Põe a mão lá na frente. 1, volta. 2, volta. 3, volta. Superman. Babinha. Fácil. Hã? Tranquilo aí, galera? Vamos que vamos. Vai. É isso. Já foram 25 segundos. Muito bom. Acabou o Superman, é o tatu bolinha. Mas o tatu bolinha é 1 minuto. Você vai ficar 1 minuto fazendo. Tá bom? Combinado, galera? Isso aí. Vambora. Vai. Faltam 15 segundos. Vai, vai, vai. Não para, não. Vamos, Estelinha. Vamos lá. Kika, bora treinar, Kika. Isso. Vamos que vamos. Isso. Vai, atenção, 4, 3, 2, 1, tatu bolinha, galera, até a morte, não, brincadeira, até o fim, ó, vai, tatu bolinha, vai, isso, vai,
até o final do minuto, hein? E ó, depois tem mais um bloco ainda, hein, galera? Vamos lá, vai. É isso aí, tatu bolinha, tatu bolinha. Ixi, faltam 30 segundos ainda. Vamos lá, vai. Caprichando, tatu bolinha. Lembra de rolar com calma, segurando os joelhos, né? Se você quiser, você toca o seu pé lá atrás, senão, não precisa tocar o pé atrás, tá bom? Só traz o joelho no peito e pisa no chão, traz o joelho no peito e pisa no chão, tá bom? Acabando, 4, 3, 2, 1, deu! Ok, tudo bem aí, galera? Pode escrever aí alguma coisa. Levanta a mão aí. Quem conseguiu treinar? Tem mais um bloco, tem mais um bloco, tem mais um bloco, não sai daí. Tem mais um bloco, tudo bem? Então, ó, água, água. Perfeito. Último bloco, último bloco. Fácil, ó. Babá. Agora, galera, a gente vai fazer uma minhoca. São 20 minhocas. Agora, na minhoca, eu queria um pouquinho mais rápido, tá bom? Então, vamos fazer uma minhoquinha. Vou explicar pra vocês, ó. Vou fazer meio que aqui na diagonal, que eu acho que vai ficar melhor pra vocês enxergarem. Pezinho juntinho. Fica mais pra trás aqui. Pezinho juntinho. Mão no chão. Vai lá na frente. Para na prancha. Volta sem flexionar a perna. Fique em pé. Fiz uma minhoca. Então vamos lá, ó. Segunda minhoca. Ok? Terceira minhoca. Então, são 20 minhoquinhas em um minutinho, ok? Agora, galera, eu quero isso aqui, ó. Esse é fácil. É pra descansar da minhoca. É o segundo exercício. Você vai levantar o seu quadril, ok? Levantei. Aí você vai estender a sua perna direita, bem lá em cima, e vai fazer isso aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Quantas vezes? 10. E depois, 10 com a outra perna. Quadril alto, flexão e extensão. Baba! Terceiro exercício, galerinha. Também é baba, ó. Um oblíquo com rotação. Vamos lá. Tira teu pé do chão, ok? Segura no abdômen, tá? Mãozinha junta. Toca de um lado, toca do outro. Toca de um lado, toca do outro. Só conta um lado. Eu gosto de contar do lado direito. Então eu começo aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Quantas vezes? 20. E até o final, até a morte, uma prancha alta com a perna do polichinelo. Olha lá, vou fazer aqui na diagonal. Prancha alta, pezinho fechado. A gente vai fazer isso aqui, ó. Segurando o teu abdômen. Quantas vezes? Até a morte. Esse é até a morte. Prepara, galerinha. Temos pouco tempo. Vamos que vamos, tá bom? Prepara lá. Ó, atenção. O primeiro que a gente vai fazer. Vocês lembram ainda qual é? Minhoca. 20. Preparou? Tá valendo. Tem um minuto pra fazer 20 minhocas. 20 minhocas. E só conta minhoca quando você fica em pé. Então, agora, ó. É rapidão, 20 minhoquinhas. Vou repetir a minhoquinha aqui pra vocês, hein? Ó, vai fazendo, quem não viu, né? Ó. Ok? Fica na prancha e volta. 20 minhoquinhas. Tudo bem, galera? Vamos. 20 minhoquinhas. Vai, vai. A minhoquinha eu fiz de novo, tá? E deu pra ver agora? Faltam 20 segundos. Deu pra ver? Minhoquinha, minhoquinha. Isso. O segundo é aquele quadril que a gente faz a flexão e a extensão. Esse é baba. Atenção. 5, 4, 3, 2, 1. Sobe quadril. Estende a perna. Vamos contando. Uma, duas,
Não pode abaixar o quadril, hein? 8, 9, 10. Desce. Pode descansar um pouquinho. Subiu. A outra perna. São só 20, galera. 10 com uma perna. 10 com a outra. Ó. Esse é baba. Esse é pra descansar. 1 minuto pra fazer 20? Nossa, muito baba. Faltam 25 segundos. Vai, galera. Não para. Não para. Não para. Atenção. 20 segundos. O próximo é o oblíquo com rotação, tá? Vambora, vambora. Oi, Zé! Saudade de você, meu amigo querido. Te amo! Saudade. Atenção. 5, 4, 3, 2, 1. Tira o pé tocando. 1, 2, 3. Vai embora. 4. Vai embora, galera. Isso. Quem mais tá aí? Vamos que vamos. Vamos, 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 vamos. Isso. Esse é baba também. Vocês têm que fazer 20 do lado direito, ó. Muito facinho, gente. Vamos, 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 vamos. Faltam só... Nossa senhora. Ih, esse daí vocês vão tirar de letra. Ó lá. 30 segundinhos ainda. Deu pra fazer? Se deu pra fazer, descansa, galera. É isso aí. Bom que você viu, Thay. Legal. Vambora, vambora. Vambora, galera. Agora faltam 20 segundos. Lembra qual é o último exercício? O último é a prancha alta, né? A prancha alta abrindo e fechando, tá? Então lembra lá da prancha alta. Vamos lá. 4, 3, 2. Aí sim. É até a morte, galera. Vai embora, ó. Esse não para. Esse daqui não para. Por 1 minuto, ok? 1 minuto. Vai, 1 minuto. Esse não para. É 1 minuto até acabar o tempo. Vamos que vamos, turma. Ó, só faltam 40 segundos. Vai, segura a tua onda. Abre e fecha. Não deixa o quadril descer. Mantém o quadril alto, tá bom? Abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha. Segura no teu abdômen, ok, galera? Forte. Faltam 25 segundos. Vai, galera, não desiste, não desiste. Eu tô junto com vocês. Eu não tô vendo vocês, mas eu tô junto com vocês. Vamos que vamos. Vai, vamos que vamos. Vai, faltam 15 segundos. Ai, não desiste. Não para, Paulinho. Não para, Marcelão. Não para, Babi. Não para, Estelinha. Não para, Thay. Vambora, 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 vambora. 4, 3, 2, 1. Acabou! Sensacional, galera! Sensacional! E aí, água, turma? Quero ouvir os comentários de vocês. Deixa eu ver. Quem sobreviveu? Gi, tudo bem, Gi? Babi, cadê a piscina, né? Pois é, né? Ou aquele chuveirinho que ficava no campo. Lembra a gente terminava o treino e ia pro chuveirinho? Marcinha, valeu aí, Thay. Como é que ela sabe que eu parei sem me ver? Eu sei. Isso, muito bom, Paulinho. Obrigada. Galera, ó, nosso tempo tá chegando no final, tá? A gente fez um treininho aí bem babinha hoje pra treinar o core. Então, vocês viram que a gente não ficou só fazendo abdominal, né? A gente treinou todos os músculos que envolvem o core, não é verdade? Estabilidade, né? Lembra que a gente falou lá no começo? Musculatura de abdômen, musculatura de quadril, musculatura de costas também. A gente treinou todos esses 29 músculos. Galera, treinar o core é muito, muito importante, tá? Como eu disse lá no começo, tá bom? Agora, vocês vão fazer um alongamentozinho aí por conta de vocês. Não deixem de alongar. Lembrem que essa live, ela vai ficar lá no nosso Face, vai pro YouTube. Entra no site que você consegue acompanhar essa live lá, galerinha, tá bom? E, bom, tem um monte de coisa bacana lá no nosso site, tá? Tem vários produtos diferentes para vocês poderem se manter ativos. Ok, galera? Não deixem de treinar, por favor. Treinando,
tomando sol, que é muito importante, tá bom? Quem quiser treinar com a gente, quem não tá aí e nunca treinou com a gente treina de quarta e de sábado online. Depois pergunta aí que a gente te explica como é que a gente treina de quarta e de sábado online, tá bom? A galera dos Pimentas aí, muito legal, os alunos da Verinha aí, muito legal. Gente, obrigada por vocês terem participado desse treino, muito, muito, muito obrigada mesmo, tá bom? Eu sei que meio-dia é um horário meio complicado, mas valeu aí por vocês estarem conosco e prestigiarem, viu? Mais uma vez, obrigada a galera do site. Obrigada a todo mundo que dá o maior apoio aí pra gente. Entre no site pra ver a inscrição da volta virtual, ok? E acompanhem todos os nossos programas lá do Papo em Movimento. Toda quarta-feira tem Papo em Movimento. Um monte de coisa bacana. Gente, super obrigada pra vocês. Um bom final de semana pra todos, tá bom? A galera dos Pimentas, vejo vocês domingo, 10h30 da manhã, ok? Brigadão! Um beijo, dá tchau pra mim, quem que tá por aí, Estelinha, Mônica, não, Marcinha, Mikiko, Estelinha, Babi, tchau galera, um beijo, vou encerrar, amo vocês de paixão, até a próxima, beijo!